legal? Boa, que show de bola. É tudo grande, né? As galinhas. É, tem quantos meses essa galinha, essas galinhas aí que será? Um ano e pouco. Um ano e pouco. É, tem umas que é pescoço pelado, né? Aham. Você é o chefão. É, eu sou o chefe. É, mas vamos chegar ali. Thank you.